Hoje, ao seu coração, dedico uma linda oração para que você nunca desista de vencer seus desafios. O Senhor Jesus já nos ensinou essa capacidade gigantesca de superação que temos dentro de nós. Ele já nos disse: se tiverdes fé do tamanho de um grão de mostarda, direi a este monte: sai daqui, lança-te ao mar, e assim acontecerá, porque tudo é possível àquele que crê. E sendo assim, eu lhe convido agora a orar comigo com muita fé. Pai eterno, preciso confiar mais no teu amor e na tua provisão amorosa e infalível. Vivo angustiado por não confiar. Estou sempre preocupado com minhas coisas, com o dia de amanhã, com todas as possibilidades de algo dar errado e de faltar aquilo que eu e minha família precisamos para viver. Eu sei com a mente que tu és fiel e que me amas. Apesar disso, vivo como um ímpio, como se tudo dependesse apenas de mim, ou de uma sorte ou do acaso. Não posso e nem quero mais viver assim, pois não há paz para aqueles que não confiam no teu amor e não esperam no teu cuidado perfeito. Não quero mais me preocupar duvidando se o maná realmente cairá dos céus amanhã novamente para mim. Quero fazer o meu melhor, mas sempre confiando na tua compaixão e fidelidade. Não quero mais acreditar que dependo de mim ou do acaso. Preciso saber e confiar de fato que minha vida está nas tuas amorosas mãos. Dá-me esta certeza todos os dias, Pai amado. Assim eu oro em nome do Senhor Jesus. Amém. Pai nosso, estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça, deixe o seu like, compartilhe o vídeo da oração de hoje e deixe nos comentários a sua participação. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir, e um ótimo descanso.